Estamos no ar com mais um Pode Prosear. E hoje a gente vai falar sobre metas para o ano de 2024. Você faz metas? Você acha que é importante? Tem gente que acha que é bobagem. Não, é importante isso e a gente vai te mostrar por quê e como fazê-las também. Eu estou aqui com a Vanessa Vilela, que é psicóloga, e vai falar para a gente um pouquinho sobre esses planos, essas metas, esses projetos, que é importante, né, Vanessa? Primeiro, obrigada pela participação aqui conosco. É importante essa virada de ano e nessa virada a gente estipular algumas metas para o novo ano? Bom dia, obrigada a você pelo convite de estar aqui hoje. Sim, é importante que façamos metas. Sempre que termina um ciclo, como esse que está terminando, um ano está terminando e vai começar um novo ciclo, isso renova as nossas esperanças, renova a nossa vontade de fazer diferente, de cumprir o que é que não foi cumprido e que nós nos propusemos. Então, é importante, sim. Nós precisamos alimentar os nossos desejos, as nossas metas, nossos objetivos. As pessoas, por exemplo, normalmente ficam fazendo planos, né? Você acha que é importante escrever sobre essas metas, assim? Pega um papel, escrevo sobre o que eu quero, escrevo sobre o que eu quero na área emocional, na área financeira, porque não é só financeiro, não é só o físico, né? Tem também, às vezes, você ter meta de ser... Ontem mesmo eu comentei isso no jornal, de ser uma pessoa melhor, de ser uma pessoa mais paciente. São metas que a gente também tem que estipular para uma sociedade como um todo, né? Com certeza. Nós temos que ter metas para as várias áreas das nossas vidas, né? A gente tem a área profissional, tem a área pessoal, tem a área familiar. Uhum. Então, nós temos que ter metas para todas essas áreas. E as pessoas, por exemplo, que chegaram agora no fim de 2023 sem realizar muitas metas, porque acontece isso também, né? Aí, às vezes, a pessoa chega frustrada e fala, poxa, mas eu não consegui, tá chegando no fim do ano ali, né, naquela coisa, meio frustrado, meio triste. Tem que recomeçar, não pode perder a esperança, né? Sim, essa questão da frustração, teve até uma pesquisa que foi feita no Reino Unido falando que 64% das pessoas que estabelecem metas para o ano que vai começar, elas desistem com um mês depois que elas fizeram essas metas. 64%? 64%. É muita gente. E depois de um ano, quando vem a virada do outro ano, 54% percebe que não realizou as metas que tinha proposto para o ano que está passando. Uhum. Né? Então, isso gera uma frustração. Mas o que acontece? É que, às vezes, a gente quer estipular metas demais, né? A gente não para para analisar o que foi que aconteceu, que eu não consegui cumprir as metas que eu me propus para o ano que passou, entendeu? Geralmente, a gente vai fazendo isso, a famosa lista, né? É. Vai colocando na lista tudo que eu quero, tudo que eu quero atingir, mas eu não paro para pensar o porquê que eu quero isso. Né? O que foi que aconteceu que eu não atingi essas metas no ano que passou? O que me fez desistir? O que me fez paralisar? Uhum. O que me fez procrastinar? A procrastinação é um problema, né? A procrastinação é um problema. Mas por que às vezes a gente procrastina? Porque no fundo, a gente não acredita que a gente é capaz. Isso, como exercitar isso? Ser a gente acreditar que a gente é capaz? Porque muitas vezes, uma coisa assim que eu penso muito, assim, as pessoas às vezes estipulam metas também assim que são inalcançáveis ou que são muito distantes de serem atingidas, né? Assim, eu vou começar o ano, eu vou mudar a minha alimentação, eu vou perder 20 quilos. Uhum. Não precisa ser bem por aí, né? Eu vou perder 1 quilo por mês, já tá bom, né? Porque ali você já vai mudando um pouquinho de vida e tudo. Uhum. Porque senão, se você no primeiro mês não consegue nada, no segundo não consegue nada, você não acredita em você mais, não é isso? Esse é um ponto muito importante que você está falando e acredito que é o principal que faz com que a gente desista diante do primeiro obstáculo. Uhum. A gente coloca uma meta muito grande que a gente não dá conta de cumprir. Então, por exemplo, eu costumo usar a metáfora. Quando você vai viajar, você vai sair de Goiânia para ir para Brasília, por exemplo. Quando você pega a estrada, você não enxerga Brasília. É. Entendeu? Você enxerga o quê? Os próximos 50 metros. Então, começa estipulando metas pequenininhas. Entendeu? Ao invés de eu estipular, eu quero emagrecer 20 quilos, tudo bem, eu quero emagrecer 20 quilos. Mas eu tenho 12 meses, eu tenho 365 dias para isso. Eu vou começar emagrecendo 1 quilo, certo? Então, o que eu posso fazer
para eu conseguir emagrecer 1 quilo, certo? E estabelecendo metas pequenas, porque é fazendo as pequenas todos os dias que você vai conseguir atingir a grande. É. Né? O hábito também, né, Vanessa? Uhum. O repetir. Essa é uma reeducação que a gente tem que ter para muitas coisas, que normalmente quando você estipula uma meta, normalmente ou você já está mais ou menos no caminho ou você ainda precisa entrar naquela linha para conseguir aquela meta. Então você tem que se reeducar para conseguir aquilo, né? Sim, porque você vai mudar um hábito. É. E o nosso cérebro, ele é condicionado. Então você condicionou ele a todos os dias e fazendo as coisas que te levaram a engordar. Uhum. Para você descondicionar ele, né, e condicionar ele a um comportamento diferente, é preciso também tempo. Então, vamos dizer assim, é uns 6 meses a 9 meses para você condicionar um novo comportamento. Para você descondicionar o outro. Mas e para esse novo comportamento, fazer parte da sua vida, fazer parte da sua rotina, você tem que insistir na repetição. Na repetição. É a repetição é que vai te levar a desenvolver um novo hábito. E uma coisa que é importante também, Manu, é o pensamento. Tudo começa no nosso pensamento. Então a gente tem que vigiar os pensamentos, né? A gente tem que observar os nossos pensamentos, uhum, entendeu? Porque se eu fico todos os dias pensando assim, eu não vou conseguir, eu já desisti da outra vez, é muito difícil condicionar um novo hábito. Aí não vai. Aí, isso aí... Você vai... acredita que é difícil. Acredita, porque você está ensinando para a sua mente, né? Que não vai ter jeito. Uhum. Então, o que ela vai fazer? Se não vai ter jeito mesmo, é melhor desistir. Para quê? É. Né? Então, a gente precisa observar os nossos pensamentos. Uhum. Certo? Então, assim, estipular metas pequenininhas. Hoje eu vou fazer 1% diferente. O que hoje eu posso fazer 1% melhor, 1% diferente para eu mudar esse hábito, para eu conquistar essa meta? Né? Então, vamos pegar um exemplo. Já que você falou, e emagrecer é uma coisa que muita gente quer mudar hábitos alimentares. Às vezes não é nem emagrecer, mas levar uma vida mais saudável. Uhum. Fazer exercício físico, né? Então, por exemplo, vamos pegar a questão da atividade física. Né? Acho que é melhor até do que a do emagrecimento. Então, a pessoa ela não está acostumada a fazer nenhum tipo de exercício físico. Aí ela já começa assim. Essa semana, primeira semana do ano novo, eu já vou caminhar 1 hora por dia, entendeu? Ela pode até caminhar no primeiro dia 1 hora, mas ela vai ficar tão cansada. Às vezes ela vai ficar com dores musculares. Com dores no outro dia vai. Isso. No outro dia, ela já vai pensar assim, nossa, mas está muito difícil, eu não vou não. Já vai desistir, né? Então, assim, o meu objetivo é caminhar 1 hora por dia, né? Mas eu vou começar hoje, eu vou acordar e vou caminhar 10 minutos. Já é alguma coisa. Já é alguma coisa. Amanhã não vai dar para eu caminhar. Então, depois de amanhã, eu vou caminhar 15. A semana que vem, eu vou caminhar 15. Eu vou começar indo 3 vezes por semana. E não desistir num obstáculo que tiver, né? Por exemplo, assim, vamos supor, eu quero ler mais, né? Uhum. Numa época em que a gente tem tanta rede social, as pessoas leem livros, pouco, né? E aí, às vezes, eu comprei um livro, mas o livro não é bom, não, desisti disso. Troca de livro, pega outro livro, né? Isso. Insiste nisso, né? A gente, quando quer muito uma coisa, a gente insiste, né? Uhum. E começar sempre devagarzinho, entendeu? Uhum. Se eu não tenho o hábito de ler, né? Não adianta eu querer já começar lendo um livro de 500 páginas. É. Pega um mais fino. Entendeu? Se proponha coisas que você vai conseguir cumprir, porque isso é muito importante. Se você cumpre aquela meta pequenininha, você vai se sentindo, você vai passando a acreditar que você é capaz. Sim. Porque a pior coisa que o ser humano ele faz para ele mesmo é duvidar da sua capacidade. Entendeu? E essas metas grandiosas, elas fazem com que a gente duvide da nossa capacidade cada vez mais. A gente não pode duvidar que a gente é capaz. É, a gente tem que acreditar, porque nós somos capazes. Essa é a verdade. Essas histórias que a gente vai contando pra gente mesma, que a gente não é capaz, é mentira. E se a gente for parar para observar, quantas coisas a gente é capaz? Às vezes a gente não é capaz ainda de fazer aquilo. E isso entra numa outra questão que eu acho que a gente tem que expor muito para as pessoas aqui e observar muito, porque assim, às vezes a pessoa fala assim, rede social faz isso, né? Uhum. Você vê aquele mundo
inalcançável daquela pessoa, vai, fim de ano, que está passando fim de ano numa praia e em janeiro vai esquiar nos Alpes Suíços e blá, blá, e você fala, nossa, eu queria tanto, mas eu não sou capaz. Você pode hoje não ser capaz de fazer isso? Mas você pode colocar uma meta de juntar um dinheiro, por exemplo, para no ano que vem passar um ano novo numa praia. E aí, aos poucos, ir conseguindo uma renda, ir melhorando de vida. Você não tem que se comparar com aquele, que, né, aquela pessoa que está oferecendo uma vida que talvez hoje você não consiga viver. Mas você tem que ir colocando pequenas metas para um dia você chegar lá. Sim, nós temos que ter os nossos próprios sonhos. Sim. Né? Não é porque a outra pessoa... Basear no outro, né? Isso. Não comparar com o outro. A comparação é algo que também traz muita frustração, traz muitas dúvidas a respeito de nós mesmos. Então, a comparação é algo que a gente tem que ter como meta tirar da nossa vida, né? Até porque a gente quer comparar, sim, a parte boa da vida do outro, sim, com a parte ruim da minha da vida. Da nossa vida, porque, né? O outro também tem parte boa, só que parte ruim, mas ele não posta, né? E é muito fácil a gente ver as vitórias, as alegrias da vida das pessoas, só que a gente não vê o que, elas fizeram para conquistar aquela vitória, para chegar até ali. É a tal coisa, né? Você vê a bailarina ali no espetáculo, é maravilhoso. Mas se você for olhar o pé dela, olhar quantas horas que ela fica ensaiando, do que ela abre mão, né? Porque a gente acredita que para atingir um objetivo, a gente não quer abrir mão de nada, né? A gente não quer ter perdas, mas nós vamos ter que abrir mão. E as perdas são importantes também, né? Sim, porque... Para nos fazer crescer, para nos fazer focar. Fazem parte da vida. Toda escolha envolve perdas. Né? Se eu estou escolhendo em estar aqui agora, eu estou abrindo mão, eu estou perdendo de estar em outros lugares. Uhum. Né? Então, toda escolha envolve perdas. É você falar um monte de não para um sim maior, certo? Isso é verdade. Então, e isso não significa que essas perdas nos vai fazer sofrer, nos vai gerar dores, vai ser ruim. Não, eu estou abrindo mão por algo que eu quero. Então, para eu poder... fazer uma caminhada, eu vou ter que abrir mão de estar dormindo, às vezes, mais um pouco antes de para o trabalho, né? Mas o objetivo de fazer a caminhada é algo que vai me trazer tantos ganhos que vale a pena eu perder esse sono a mais. No começo vai parecer difícil, mas aos pouquinhos você vai encaixando isso e vai entrando na sua rotina, que você vê, já está ali no já automático. Já está ali, né? E não focar nas perdas, no que você vai perder, tá. Na dificuldade, no sacrifício, no que é ruim. Não, focar no que você está conquistando, nos ganhos que você vai ter. Porque nós estamos vivendo um momento de prazer imediato. Né? De recompensa imediata. E o nosso cérebro, ele está acostumado, né? E ele só quer recompensas imediatas. Por quê? Porque aquilo traz um prazer imediato, aquilo traz um alívio, né? E é o que nos leva para os vícios, para os excessos, para os exageros, né? Então, eu preciso começar a condicionar que não, agora eu não vou ter a recompensa, mas a recompensa tardia que eu vou ter, ela é muito maior do que essa pequenininha que eu estou tendo agora, que depois vai me trazer prejuízo, que vai passar rápido. É igual a gente faz com os nossos filhos, né? Educar, esperar, tem que esperar, tem que estar na fila, tem que viver o ócio, calma, é igual presentear, né? Banalizar os presentes, por exemplo. Tem que ter a data, tem que esperar por aquilo. Eu lembro quando a gente era pequena, que a gente esperava pelas datas, a gente esperava muitas vezes pro fim de semana para tomar um refrigerante. Hoje não é assim, né? Igual você falou, é tudo imediatismo, né? E isso está ficando pior. É, porque as crianças, elas têm que conquistar. Também, elas têm que fazer por onde? E eu acho que quando a gente fala de meta, a gente tem que pensar até nas crianças, né? Porque a partir do momento que as crianças crescem vendo pais que focam, que vão atrás, que vão em busca dos sonhos, a gente ensina o que a gente ensina com exemplo, né? Claro, a gente ensina o que a gente sabe. Se eu não sei, como que eu vou ensinar para o meu filho? É verdade. Né? Então, é uma boa opção isso, de olhar como que eu ensinaria isso para o meu filho. E por que que eu vou me ensinar diferente do que eu ensinaria para o meu filho. E aí você vai desenvolvendo também um auto-amor, um autocuidado. Sim. Né? É preciso eu aprender a fazer comigo primeiro, para depois eu fazer o outro. A tal da história da máscara, né? De oxigênio no avião. Coloque em você primeiro. Para depois colocar, porque a criança. É isso, porque se você não coloca em você, você vai ficar sem ar, você não vai colocar nem em você e nem nos outros. Agora, se eu estou respirando, eu estou com a máscara, aí eu posso ajudar os outros a colocarem neles também. Que bacana.
Obrigada, Vanessa, pelo nosso bate-papo aqui, obrigada pelas dicas, né? E por nos incentivar a gente não desistir dos nossos sonhos, a gente aprender com as perdas e a fazer, sim, metas para o novo ano que a gente é capaz de realizar, né? Obrigada a você e um feliz 2024 para todos feliz nós. Feliz ano novo para você também, Vanessa. Obrigada. Vanessa Vilela, que é psicóloga e participou com a gente aqui nesse nosso Pode Prosear de hoje.